by the waterfall. Flying with the clouds. Crystals dancing in the sun. Bem-vindo à sua meditação para concentração e foco. Mesmo que você ache que não consegue meditar, ou que você está muito cansado ou ocupado para fazer isso hoje, confie em mim, confie em você e se permita esses minutos para experimentar uma leveza, uma paz que vai te ajudar não só a se concentrar melhor, mas também a ter mais foco no que realmente faz sentido para você. Confie que você não está perdendo minutos do seu dia, você está ganhando. Ganhando uma pequena pausa para você, para sua mente. E essa pausa pode ser tudo o que você precisa para se concentrar melhor e ter mais foco. Mais foco nos seus afazeres, mais foco no seu dia e, principalmente, mais foco na sua vida. Quando a gente se permite esses momentos de reflexão, nós conseguimos ver com muito mais clareza não só as tarefas do dia, mas as decisões que tomamos todos os dias, que acabam nos levando a decisões que podem mudar as nossas vidas. Por isso o foco é tão importante. Não só para o seu trabalho, estudo, mas para toda a sua vida. Esse pequeno, mas poderoso momento de pausa também vai te ajudar a restaurar a sua energia, melhorando a sua concentração de uma forma suave e equilibrada. Nós não temos controle sobre muitas coisas na nossa vida. Algumas coisas dependem de outras pessoas e outros fatores que não temos controle. Mas a nossa mente é nossa. E não tem como a gente fazer ela parar de pensar. Mas a gente pode aprender a aquietá-la e direcioná-la para onde quisermos. Podemos fazer escolhas conscientes de onde focar a nossa energia. Uma das melhores maneiras de melhorarmos a nossa concentração e o nosso foco é retirarmos todo o excesso à nossa volta. Onde você tem colocado a sua energia? Em quantas coisas ao mesmo tempo? Tudo isso é realmente essencial? Se você parar para notar no que realmente vale a pena colocar a sua energia durante o dia, no que realmente vai fazer uma grande diferença para você, você vai estar focando somente no que é essencial, fazendo menos e melhor, com mais leveza e equilíbrio. Então, se você ainda não fechou os olhos, pode fechar e comece a prestar atenção na sua respiração.
acolhendo uma energia de foco e decisão. O nosso coração e a nossa alma sabem o que querem, e a nossa mente tem as ferramentas para focar nas ações necessárias. Com essa ideia em mente, vamos ficar confortáveis para começar a nossa meditação juntos. Sentados em uma posição confortável, no chão, na cadeira, na sua cama ou apoiando as costas na parede, ou até mesmo deitado, se você preferir. Vamos começar fechando os olhos, trazendo toda a sua atenção para a sua respiração. Inspirando fundo e soltando o ar bem devagar. E de novo inspirando bem fundo e solta. Trazendo você e a sua consciência para esse exato momento. Sentindo o chão ou a cama embaixo de você, permitindo se entregar completamente. Mais uma inspiração bem profunda. E expira devagar. Ao inspirar, sinta o ar fresco entrando pelo nariz. E quando você expirar, sinta o ar saindo morninho, aquecido pelo calor do seu corpo. Traga toda a sua atenção para essas sensações. Inspira e expira. Traga sua atenção ao seu rosto e solte qualquer tensão que esteja na sua testa. E devagar vai descendo para os seus olhos, deixando seus olhos ficarem pesados, mantendo eles fechados enquanto você foca na sua respiração. Relaxa sua mandíbula, solta qualquer tensão. Sentindo a sua língua repousar suavemente na sua boca. Inspira e expira. Traga sua consciência ao seu coração. Sinta o seu ritmo. Te mantendo vivo e saudável. Apenas foque nas batidas do seu coração. Inspira fundo pelo nariz e solta. Traga a energia da gratidão ao seu coração. Sinta-se grato por estar vivo, por estar bem.
Se você acordou hoje com saúde, você tem tudo o que você precisa para ir atrás dos seus sonhos. Não importa qual seja o seu sonho, o que quer que seja que você queira mudar ou conseguir na sua vida. Deixa isso preencher o seu coração e preencher todo o seu corpo. Inspira. Expira. A cada expiração, deixa sair junto com o ar qualquer preocupação e qualquer medo que exista dentro de você. Inspira força, fé e esperança. Enquanto você começa a se aprofundar no seu estado de relaxamento, vamos introduzir o nosso mantra. Eu foco os meus pensamentos, palavras e ações na realidade que eu quero criar. Eu foco os meus pensamentos, palavras e ações na realidade que eu quero criar. Eu foco os meus pensamentos, palavras e ações na realidade que eu quero criar. Enquanto você repete esse mantra, deixa o caloroso sentimento do que quer que seja aqui te enche de felicidade, preenche a sua mente e o seu corpo. Deixa o sentimento de gratidão e esperança dissolver qualquer preocupação ou pensamentos estressantes que possam estar te incomodando. E se permita deixar espaço para renovar as suas energias. Traga você mesmo a esse momento, estando presente e completamente relaxado, seguro. Seguro de si mesmo, das suas capacidades. Eu foco os meus pensamentos, palavras e ações na realidade que eu quero criar. Eu foco os meus pensamentos, palavras e ações na realidade que eu quero criar.
devagar, comece a trazer a sua consciência de volta à sua respiração, inspirando fundo e solta. Se você quiser, pode começar a mexer devagar cada dedo das mãos e dos pés. E quando você se sentir pronto, você pode abrir os seus olhos. Sinta-se à vontade para ficar mais tempo aqui nesse momento, se você quiser, permitindo se sentir verdadeiramente em paz e confortável, trazendo energias boas e positivas para o seu coração. Obrigada, de coração, por me acompanhar nessa meditação. Que você tenha um dia lindo e que o seu coração se mantenha cheio de energias boas. Eu sei que você pode. Eu confio em você. Amor e luz. Namastê.